Tranquilo, sabe? Tem os degraus, é tranquilo. Aqui vocês vão encontrar o rio. Aqui pega a bifurcação aqui, aí chega aqui no rio. Do rio vocês vêm para cá, que é a cachoeira da Grutinha, que tem uma grutinha, só que com a escassez ela tá seca de água, né? Uhum. Era bom que tivesse cheia para ficar só mais. Só tem a grutinha, a cachoeira tá e falta. É, tá seca, né? Aí volta. Pô, não vamos poder pescar então? Volta, vai pela outra cachoeira das Corticeiras, que ela é enorme também, só que agora com a estiagem tá sem água. Aí volta, vai pelas cascatas maiores aqui, que tem os dois poços e as duas cachoeiras. Bom dia, tudo bem? Aí volta na viradinha do cânion aqui do paredão e sobe de volta pra... E guincho não tem pra voltar. Vamos botar, vamos botar. Ah, vai ter que botar vamos o guincho. Vamos botar um elevador daí. Tá bom. Você é bem tranquilo. Ô, Guiter, vamos de moto, é mais fácil. Tudo bem? E a gente aconselha a não...